Olá amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Militarizando o Mundo. Nesse vídeo eu irei trazer duas atualizações bastante importantes para você inscrito do canal. A primeira é que o Brasil está usando uma estratégia para não vender apenas o cargueiro KC-390 multimissão, mas para ser um dos maiores vendedores do mundo dos caças F-39 Gripen, ficando atrás apenas da Suécia. A segunda matéria é que o programa do F-35, que é o caro avião de combate americano, se tornará ainda mais caro e será irrelevante para diversos países do mundo. Eu peço que você assista essa matéria até o final para você entender tudo o que está acontecendo no mundo da aviação. E se gostou desse vídeo, já deixe o seu like para ajudar no crescimento do canal e recomendar essa matéria para mais outras pessoas. E eu também peço que deixe aqui os seus comentários. E depois eu peço que, se você não for inscrito, já se inscreve, ativa o sininho das notificações para não perder notícias atualizadas todos os dias. O programa de caças mais caro da história, representado pelo F-35 americano, acaba de se tornar ainda mais dispendioso, superando todos os concorrentes no mercado atual. Segundo o último relatório de aquisição selecionada, divulgado pelo Pentágono, o custo total para desenvolver e adquirir essas aeronaves agora atinge a marca de US$438 bilhões. Isso representa um aumento notável de US$26 bilhões em relação à estimativa de apenas um ano atrás. Embora esse aumento de 6,5% possa parecer modesto em comparação com a trajetória histórica do programa, que começou com um custo estimado em US$233 bilhões em 2001, ele reafirma o status do F-35 como o programa de armas mais caro do mundo. O custo unitário por cada aeronave, incluindo desenvolvimento e produção ajustados pela inflação, agora é de cerca de US$179 milhões por cada jato, um aumento em relação aos US$166 milhões do ano anterior. Além disso, o Pentágono anunciou que o F-35 alcançou um marco significativo ao concluir com êxito os testes em um simulador avançado, com os resultados representando 42% da avaliação necessária para aprovação. Enquanto o programa F-35 continua a enfrentar desafios e atrasos, é uma realidade que o F-35 permanece no topo como o caça mais caro do mercado de armamentos. A FAB reduz o plano de expansão da frota dos caças F-39 Gripen para explorar negociações estratégicas. O governo brasileiro tomou a decisão de reduzir o seu plano de expansão da frota dos caças F-39 Gripen, passando das anteriores 66 unidades, que seriam a parte do segundo lote, para 50 unidades, com o objetivo de agilizar a aquisição dessas aeronaves. Para alcançar esse objetivo, o Brasil está em negociações para um aditivo ao contrato atual com a Suécia e está explorando a possibilidade de vender até 4 KC-390 multimissão para aquele país. Embora não tenha sido formalmente apresentado, o ministro da Defesa, José Múcio, já havia discutido essa proposta. A ideia é aproveitar uma cláusula do contrato assinado em 2015 entre os dois países, que permite o Brasil aumentar o pedido original dos 36 caças sobre determinadas condições. Além das mudanças na compra do caça, outras cláusulas podem serem renegociadas, incluindo os sistemas embarcados, os armamentos, pacote de serviços e programas de compensação. O governo brasileiro vê essa oportunidade como uma maneira de promover a venda dos caças Gripen e fortalecer a indústria aeroespacial brasileira. Além disso, a venda potencial dos cargueiros KC-390 para a Suécia e outros países europeus mostra o potencial desse mercado. Essa negociação não apenas envolve despesas significativas, mas também oferece oportunidades de ganhos para o Brasil. Na semana anterior, o ministro da Defesa, José Múcio, afirmou durante uma entrevista na TV CNN que o Brasil está empenhado, sim, em vender caças F-39 Gripen, com um dos principais parceiros a adquirir essa aeronave de fabricação brasileira, a Colômbia. Isso, o Brasil poderá fabricar os F-39 Gripen e fornecer à Colômbia com a produção saindo das fábricas da Embraer aqui no Brasil, o que poderia aumentar as capacidades do Brasil em fabricar, projetar, vender aeronaves de combate a outras nações, um marco histórico. Além disso, o Brasil poderá ser um dos maiores fabricantes e vendedores de caças F-39 Gripen, sob licença, é claro, da Suécia e da Saab. Além disso,
Outros países estão de olho nos cargueiros KC-390, com, segundo fontes, a Holanda quer aumentar o pedido de compra de mais aeronaves KC-390. A qualquer momento poderá surgir mais informações e eu irei estar aqui no canal todos os dias para trazer para você. Mas se você não quer perder nenhuma novidade, já se inscreve, ativa o sino das notificações e se gostou desse vídeo já deixa a sua curtida. Valeu!